todo domingo. Bem-vindo ao Jornal da Gazeta, edição de domingo. A sua semana começa com informação. Semana decisiva na Câmara dos Deputados. Cultura. Artes plásticas, cinema, teatro e literatura. Obra de arte para olhar e tocar. Opinião. Fome zero é política pública para enfrentar problema que passou a ser considerado questão nacional. Jornal da Gazeta, edição de domingo, logo após Mesa Redonda. A PNX Travel é a mais completa operadora de turismo no Brasil, porque conta com uma frota de Boeings e ônibus, além de hotéis em todo o Nordeste. O resultado é o menor preço em Natal, só R$ 757, incluindo as passagens aéreas, 7 noites de hotel com café da manhã diário e mais traslados e city tour. Natal é com a PNX Travel. Você está assistindo Todo Seu. O ensino, a leitura é direito de todo cidadão. Eu tento contribuir de alguma forma. Essa forma é sendo um professor, me dedicando a isso e principalmente doando livros. Porque eu tenho acesso a esse material e eu acho que de alguma forma eu tento ajudar quem não tem. Cultura e leitura fazem com que um país possa crescer, possa se desenvolver. Eu acredito que todo mundo tem direito à educação. E por isso, como cidadão, encontrei a minha maneira de contribuir, doando livros. A PNX Travel é a mais completa operadora de turismo no Brasil, porque conta com uma frota de Boeings e ônibus, além de hotéis em todo o Nordeste. O resultado é o menor preço em Fortaleza. Só R$ 786, incluindo as passagens aéreas, 7 noites de hotel com café da manhã diário e mais traslados e city tour. Fortaleza é com a PNX Travel. De segunda a sexta, programação feminina é na Rede Gazeta. Aproveite! Imperdível! É pra vocês. 11:10 da manhã, Ione Borges traz um show de atrações pra você. 1:15, é hora de saborear as delícias que Palmeirinha prepara no TV Culinária. 2:00 da tarde, Kátia Fonseca é puro alto astral e simpatia no comando do Mulheres. Programação feminina é na Rede Gazeta.